E aí, galera da Elite Clássicos, aqui é o Edric e estou trazendo para vocês mais um vídeo de Chroma Squad. E antes de começarmos nosso segundo episódio, eu quero mostrar esse bug que eu percebi que tem aqui. Se você clicar em carregar e depois voltar, vai subindo. E vai subindo. E cada vez mais. Cada vez mais vai subindo. O bug que eu encontrei. Cada vez mais vai subindo. Até chegar lá no topo. Aí se eu colocar mais pra cima, daqui a pouco ele vai sumir, eu não vou conseguir utilizar o botão de carregar. Então bom, vamos prosseguindo com Chroma Squad, diretamente de onde nós paramos. Eu não vou fazer nada aqui, na oficina eu já fiz tudo que eu tinha pra fazer. Eu não vou comprar nada aqui, eu não preciso comprar nada aqui. Eu podia até investir em alguma coisa, como por exemplo, se aqui os atores ganham mais 10 de vida. Seria até interessante, deixa eu ver quanto que eu tenho. 780 por episódio. É, por enquanto eu vou deixar quieto, deixar isso aqui como uma renda extra, vamos dizer assim. Bom, vamos agora fazer nosso próximo episódio. O segundo episódio gravado, nós temos três opções. Alien Gordinho, que esse aqui, ele tem até que é interessante. Membro convidado para as filmagens. E tem uma pessoa extra que vai aparecer. Mas esse daqui eu vou deixar pra depois, porque eu quero fazer um que esse daqui eu acho um pouquinho mais complicado. Mas creio que com a equipe do jeito que eu estou, vai ter que ser bem mais fácil esse episódio. E esse aqui eu recomendo deixar por último, porque tem umas coisinhas nesse episódio, então esse aqui eu vou deixar por último. História Vulcan. Nesse episódio, uma pessoa será raptada pelos monstros malignos. Mas essa vítima deveria ser um garoto ou uma garota. Ah, e teremos também problemas com a lavanderia. Isso aqui que é importante. E é por isso que esse episódio é um pouquinho mais complicado, na minha opinião. A audiência máxima é 1500, o local é um beco sem saída aleatório. E algo interessante, como eu expandi o estúdio, vocês vão ver como é que vai aparecer lá. Ao invés de ser aquele outro estúdio antigo que tinha, vai ser o estúdio novo. Instruções de direção. Partiu. Alcance Guy antes de matar todos os inimigos. Alcance Guy em 3 turnos. 3 turnos. Então vamos começar. O cameraman ali gravando. O outro cameraman aqui. Procurei pela internet e agora tenho uma ideia de como viralizar os nossos episódios e melhorar a audiência. Isso, isso. Minha voz falhando, minha voz feminina. Que ótimo. Minha voz feminina fica falhando agora, não sei por quê. Tem que praticar mais. Nossos episódios deveriam fazer referência a grandes heróis e outros shows de TV. Legal, poderíamos gravar episódios poderíamos gravar um episódio especial, mas a grana não é o forte por aqui. Não se preocupe, Edric. Eu tenho algo em mente. O que você tem em mente, Owen? Vamos ter uma garota sequestrada, igual no seriado original. E quem vai fazer o papel dela é a minha irmã. Você tem uma irmã, Owen? Opa, espera aí. Por que não gravamos sobre um cara que precisa de resgate? Verdade. É um ponto válido, Chaps. Mas não deveríamos fazer isso com outra pessoa? Ela é minha irmã e sempre quis ser salva no seriado de TV. Bom, eu só acho que deveríamos ter cuidado para não cair em clichês sexistas. Se as séries que nos inspiraram são assim, a irmã do Owen quer gravar, qual o problema disso? Podemos não ver nossas motivações como sexistas ou racistas, Ayo. Mas quando as pessoas assistirem ao nosso show, elas só veem o que está na tela. Então é nossa responsabilidade mudar as coisas ao invés de só reproduzir o mundo do jeito que ele é. Entendo agora. Coisas divertidas também podem mudar o mundo, certo? Sorrisinho. Ayu. É Ayu, praticamente. E com uma mudança tão pequena. Meu cunhado, Luciano Dias, sempre quis ser salvo por nós em algum episódio. Você tem um cunhado, Owen? Que se chama Luciano Dias. Então acho que minha irmã pode ter algum outro papel eventualmente.
Ok, então, vamos começar. Elite Clássicos. Eu sei que aquilo dali era uma vírgula. Eu sempre me confundo quando é vírgula e quando é ponto, mas ali eu sei que era uma vírgula. Mas eu quis dar mais uma ênfase a Elite Clássicos. Aquele. Olha o cameraman. Vamos, ele ainda está aqui. Olha o Rafael. Precisamos levá-lo para o nosso chefe. Câmera aqui. Acho que o pessoal do Elite Clássicos estará logo aqui. E sim, os inimigos eles têm todas as mesmas vozes. Ups. O Esquadrão Elite Clássicos precisa lutar contra todos esses monstros perigosíssimos para salvar a vida do garoto. Corram, ele está logo ali. Precisamos pular aquela cerca usando a cooperação acrobática. Vou passar aqui do cantinho também, conta. Lembrei de algo, Edric. Desculpa interromper o script, mas... O que aconteceu, Ezo? Nossos uniformes ainda estão na lavanderia. Então acredito que seja melhor não ter a hora de postar nesse episódio. Espero que nossos fãs entendam isso. Vamos abusar o trabalho em equipe para deixar tudo mais divertido. Está tudo pronto para entrarmos em ação? Entrarmos em cena? Vamos lá. Corram! Ele está logo ali! Precisamos salvar... Se vocês não vierem rápido, eu vou simplesmente usar as minhas habilidades de artes marciais para bater em todos esses monstros por aqui. Luciano, o que foi que eu te disse hoje mais cedo? Não é pra você falar nada, cacete. Nós temos um... Nem temos a porcaria de um microfone pra você. Ah, vai te catar. Eu tô tentando interpretar a cada um. Tentando interpretar como as respostas que o Owen realmente daria, a resposta que a Yu daria, as respostas que o Chapolin, isso. Tentando, tô tentando. Frase de impacto e vamos lá. 3, 2, 1. Gravando. Corram, ele está logo ali. Precisamos salvá-lo. Não enquanto estivermos aqui, Elite Clássicos. Tem instruções de direção. Alcance Gai antes de matar todos os inimigos. Alcance Gai em 3 turnos. Dá 3 turnos. E olha esse aqui que temos aqui. Tartatank. Um novo inimigo. Dependendo da ordem que você escolhe os episódios, os inimigos eles vão se alterando. Tá, como ele é o porradeiro da equipe... Já veio vir aqui, metendo a porrada. Ó, quase matou. Protegemos os fracos. Beleza, aí o vai vir aqui pra dar uma mãozinha. É, eu tô meio que na pindaímba. Ajudou. O Esu... Eu acho que o Esu consegue acabar com ele aqui, né? Não, não tanto. Mas o Chaps com certeza alcança esse. É bom eliminar um pra facilitar. Tá, o Michelangelo tá aqui. Perfeito. E aqui temos que ter cuidado porque os inimigos eles não vão... Ou melhor, os inimigos não. A gente não vai ter a hora de postar. Infelizmente, a gente não tem como ter a hora de postar. Ganha mais audiência na hora de postar e ganha acesso a habilidades e armas. Mas, infelizmente, não temos como porque estamos sem as roupas. Então, meio que vai ficar complicado isso. Olha lá, Owen. Perfeito, Owen. Perfeito. Tá, vamos lá. Chaps, como você consegue chegar até aqui, você vai vir aqui pra usar a sua cooperação. E o bom da cooperação dele é que ele ajuda a poder fazer isso. Ele ajuda a curar. Aí eu vou meter a porrada nele aqui. Perfeito. Isso, me ajuda aqui. Precisar da sua ajuda pra poder acabar com isso. Que duplo! Metade da vida dele, ele é bem forte. Vamos ter cuidado aqui. Eu tenho bastante vida, então não é tanto problema assim pra mim. Dá counter. Não é counter. Ah, triste. Tá, Chaps, você consegue chegar aqui? Não. Tá, dá uma mãozinha aqui. Eu poderia ter colocado ele aqui. Seria uma boa. Aí o... Você vai pular até ali, consegue?
Ah, eu obviamente não vou conseguir. Ui, você consegue chegar lá? Consegue, mas é tudo a mesma coisa. Tá bom. Eu vim aqui e você vai vir aqui. Isso. Valeu, Elite Clássicos! Eu não lembro qual era a voz que eu tinha feito pra ele. Deixa eu ver. Perfeito, Owen. Você vai... Eu consigo alcançar? Deixa eu ver. Nem eu, nem o Esu vamos conseguir alcançar ele ali. Então faz o seguinte, Esu. Você vai acabar com esse. E eu vou tentar acabar com esse. Vamos ver. Tá, não foi o suficiente. Tá, Owen. Você vai pular aqui e vai acertar ele. Perfeito. Ele vai um vai atacar o Chaps. Tem que ter cuidado. Só um arranhão no uniforme. Ah, esse aqui vai atacar. Só um arranhão no uniforme. Os dois tiveram a mesma voz, não sei porquê. Vamos fazer o seguinte. Você vai dar uma porrada nele. Vai vir pra cá. Faz a sua cooperação. Vamos derrotar o Rafael aqui. Michelangelo, tanto faz. Ótimo. Vem pra cá, Chaps. Isso. Chaps cura um pouquinho ele, isso é bom. Tá, eu quero ir pro outro lado. Seria uma boa isso. Tá, Chaps. Dá uma mãozinha aqui pra eu conseguir chegar pro outro lado. Se eu fizer isso, eu consigo... quase não consigo andar. Oh, tristeza. Ira. Tá, vamos ver. Dá pra chegar ali, mas melhor não arriscar. Tá, Owen. Vem pra cá. Perfeito. E aí eu também vem pra cá. Na verdade, melhor ficar aqui, porque senão ele vai bater no isso. Ah, tomou counter. Poxa. Queria dar um ataque, terminar com um ataque triplo. Tá. Mas conseguimos. Foi bom. Isso não aconteceu em San Vulcan também? Só se tivéssemos gravado no Polo Norte, oi. Spoilers. Sim, é o último episódio. Boa. Pena que não tínhamos uma Amazona pra lutar com a gente. Bom trabalho, pessoal. Eu nem o Luciano Dias. Aí ela não conta como Amazonas, não? Já conseguimos audiência máxima, isso que importa. Tá, vamos continuar aqui, conseguir uma boa coisa. Isso é perfeito pra mim. Dinheiro! Tá, agora gravamos o episódio 2, vamos ver. Glaya Evans. Estava curtindo Elites Clássicos, até o bem vencer o mal, até o bem vencer no final. Lacaios do Mar, hashtag Lacaios do Mal, hashtag Time dos Monstros. Rafael Morato, morado. Meus filhos estão malucos gritando, tenham determinação pela casa. Ups. Drenzar. Achei que todo o amor e bondade nesse episódio ficou muito forçado. Pra que isso? Hashtag Lacaios do Mal, hashtag Time dos Vilões. Andrew Obertas. Elite Clássicos é tão fofinho. É tão fofinho demais. Caraca. É tão fofinho demais. Tão demais. Tá bom. Falar nada. Ótimo. Agora vamos aqui na oficina. Deixa eu ver. Posso criar alguma coisa aqui? Precisar de massinha pra isso. O que eu preciso fazer aqui pra criar isso? Nada, não tem como fazer nada aqui, ó, tristeza. Precisaria de uma fita dessa. E couro, o que eu preciso pra criar o couro? Preciso de 3 algodão, eu tenho 3 certinho. Vou fazer isso. Tem mais 7 de... Crafty and common item. Tá, vamos ver. Chapolo vai pra 47. 59, 207. André que também tem uma vida do cão. 147, 159. Mais 5 de chance de crítico. 10, 10, 10, 10.
Todo mundo tem 10. E o Owen tem um pouquinho mais. Eu vou entregar isso aqui pro Owen, que vai ser muito útil ele tendo essas coisas. E falando nisso, reciclar essa roupa improvisada. Todo herói e heroína precisa começar de algum lugar. Tá, tem 50% de... Tenho 65% de chance de conseguir algodão e 80% de chance de conseguir pita crepe. E 15%, 10% de ser aleatório. E consegui um... consegui só algodão. Tá bom. Pelo menos eu tenho um algodão. Tá valendo. Tá, vamos ver aqui na loja o que, que a gente tem de interessante. Nada por enquanto. Tem essa daqui, que é a roupa confortável e a roupa acolchoada. Ah, dá só mais 40 de vida, isso que dá 25. Ah, aqui, nada que eu preciso me preocupar de fato. Deixa eu ver quais dos atores aqui estão sem armas. Chapola, ele não tem arma. Tá, então a Yu e o Chaps precisam. O Chaps tem 83, a Yu tem 83. Deixa eu ver, com arma tem 40. Oi, tem 83 também. Isso tem 22. Interessante. Deixa eu ver aqui dessa forma. Tá. Eu e a Yu temos ataque bom e o Owen. O Owen nem se fala. 98 que ele pode de ataque. O Owen tá apelando, hein, Owen. Aqui não vai ter nada pra gente. Eu vou comprar algumas armas, talvez. 12 de ataque, dano. Tá, quem tava sem arma... Era o Felipe que tava sem arma? Deixa eu só verificar que eu esqueci. Eu real esqueci. Sim, aí o... Como o Chaps ele é o suporte da equipe, eu não vou me preocupar tanto em ter que atacar. Apesar de que o ataque dele tá bem baixo, sem uma bola. Mas não, por enquanto eu vou deixar assim. Tá, vou comprar só um pouquinho aqui. Vou comprar pra ela que vai ser útil. Aqui não vai ter nada pra reciclar, porque eu não comprei nada. Deixa eu ver... Vamos ver essa aqui, essa carta. Dia de lançamento. Meryl Grinch. Pessoal, puxa vida, quando esse jogo vai lançar? Parem de postar foto de comida no Face Livro. Ah, não. E lancem o jogo. Oi? Quê? Essa é a mesma resposta. Ups, já lançou? Eu não sabia. Desculpa, tenha um bom dia. Jogo. Fazendo um jogo sem a nossa permissão. É isso? Interessante saber disso. Dá mais 25 de oficina. Ela verde dá mais 10% extra de audiência. Menos 5% de chance do inimigo esquivar. Dá mais 10 de audiência. Dá desconto na loja. Aí eu vou comprar esse aqui. Que vai dar mais vida. Deixa eu ver. Esse aqui de audiência eu não preciso me preocupar tanto por enquanto. Esse aqui para diminuir as chances deles revidarem. Refletores, 10% de chance do inimigo revidar. E aqui, saúde de prata. Todos os atores ganham 20% de vida. Tá, aqui eu preciso de 500, aqui não tem como mudar. Aqui é 400, 400 também. 450, 75. 650, que eu não posso mudar. Então, vamos pegar isso aqui só porque, sim. Opções do estúdio, a gente não precisa mudar nada, nem vou mudar nada aqui. Já temos todas as nossas referências. Eu ainda não vi o episódio, os comentários de vocês, eu tô gravando esse episódio aqui também. Sem ainda ter postado o primeiro episódio, então eu ainda não vou ter o comentário de vocês. Mas digam aí o que vocês estão achando desse projeto. Por enquanto, temos aqui algumas coisas interessantes. Posso usar isso aqui para recarregar a habilidade mais rápido, mas não, por enquanto Chapola tendo uma cura é ótimo. Aqui também vai ter Círculo da Amizade, que ele cura todos os aliados de 30% de vida. Aqui é 50% de sua vida. Vou ver... 8 turnos. Esse aqui é 6 turnos. Interessante. Aqui é a habilidade toda vez que atacar.
Ele ganha uma recarga de habilidade toda vez que atacar. Interessante. Mas isso aqui a gente só vai ver na segunda temporada mesmo. Só tô vendo só pra... Spoiler. É pra gente saber mais ou menos o que a gente tem que ficar preparado pra ver. Bom, e aqui como dá pra ver, as nossas roupas, tirando a do Owen, que é diferente da nossa, as nossas roupas elas são todas improvisadas. Depois eu vou mudar também o capacete, a gente vai ter um capacete com viseira mesmo, como dá pra ver até aqui, a gente tem esse capacete. Ou então se eu quiser eu posso vir aqui na loja. Não, na loja não tem. Então eu só posso fazer ali. Um tempo eu vou conseguir fazer essa daqui. Só preciso dessa fita aqui pra fazer ela. Eu preciso de... Ah, quer saber? Vamos fazer agora. Ah, mais 12 de vida. Tudo bem. Mais 12 de vida e 10 de ataque. Como o Owen já tá um pouco melhor nisso, deixa eu ver. É, o Owen já tá melhor nisso. Já tem uma roupinha melhor. Eu vou deixar isso aqui pra ele também. Ele vai ser útil. Legal que o Owen foi o primeiro da equipe a deixar de ter olhinhos e ter realmente uma viseira. E eu não consegui nada. Ô, tristeza. Bom, mas eu vou finalizar esse vídeo por aqui. No próximo vídeo iremos continuar com o Chroma Squad. Agora temos algumas mudanças na nossa... Já fizemos algumas melhorias. Temos um microfone um pouquinho melhor, uma câmera até que agradável. Dá pra gravar os episódios em SD, ainda não conseguimos gravar em HD. Temos luzes, agora nossas filmagens não vão mais precisar ter a iluminação natural. Podemos fazer utilizando algumas luzes para poder melhorar. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de passar nos outros dias para ver os vídeos dos outros membros da EC. No próximo vídeo, iremos prosseguir com o terceiro episódio de Chroma Squad. Meu canal tá na descrição para quem quiser conferir. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal da Elite Clássicos.